Aí galera, vou fazer um videozinho explicando pra vocês aqui o que fazer nesse banco do motorista da Ranger, certo? Mais uma vez, ó, Ranger, certo? Ranger 2011 essa aqui, que acredito que deve ser tudo igual. Vou falar assim que o banco é tudo mesma porcaria, esse é o português, claro. Eu nunca vi um banco tão sem vergonha igual esse pra me estressar tanto, foi igual esse, foi esse banco aqui, até eu acertar ele. Mas aí galera, ó, eu vou pintar ele agora, eu comprei a tinta de couro, certo? Eu consigo limpar esse aqui bonitinho, pintar com tinta de couro mesmo hoje. É, hoje não vou fazer, né, claro. Mas depois eu faço, mostro pra vocês no vídeo. Mas vamos lá. Esse assento aqui, ó, ele é muito reto, original de fábrica. É péssimo. O motorista tem que ficar segurando lá no pedal, porque senão escorrega pra frente. O do passageiro já é melhorzinho. Esse aqui, mesmo em qualquer regulagem que você usar pra cima ou pra baixo, é uma porcaria. Certo? Pensa numa engenharia que fala pra você, acho que o cara sentava só em banco de madeira de praça. Aqui, ó. O que que eu fiz, ó? Vamos ver se eu consigo. Vou iluminar pra vocês verem aqui. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Solta o trilho. Bem aqui, ó. Eu coloquei. Por que que tá com duas porcas? Porque o parafuso ele é longo. Tá? É, vocês vão calçar aqui, ó. Com porca. Aqui, ó. Tá vendo? Entre o trilho e o banco. Você solta aquele parafuso, troca, ele coloca o maior e coloca a porca pra regular. Uma porca de 15 milímetros de espessura ali tá lindo por baixo. Correto? Olha lá pra vocês verem, ó. Tá vendo? Uma porca de 15. Bem aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa pia, essa aqui porque o parafuso ele tem o corpo liso, então eu coloquei só pra parafusar e tem mais regulagem na hora que precisar. Mas é essa porca só aqui, ó. 15 milímetros aqui é o suficiente. Correto? Aí você regulou a altura do banco aqui, ó. Ficou legal. Agora tem uma porcaria nesse banco também. E vocês não vão acreditar. Vou dar uma paradinha aqui, vou colocar o vídeo a seguir para vocês verem. Aí galera, ó, dá uma olhada para vocês verem, ó. Só esses dois ferrinhos aí dentro, ó. Isso aí é a parte traseira do encosto. Imagina a hora que você senta, ela que afunda tudo. Parece mais uma rede do que um banco. Entendeu? Olha aí para vocês verem. Aí, ó, o que acontece, ó? Tá vendo isso aqui, ó? Esse banco é fundo, o encosto dele, olha lá. Ó, vocês olhando aqui, ele é fundo. Só que acontece, aqui ele tem um ferrinho aqui e outro ferrinho aqui. Esse buraco aqui é vazio, não tem cinta, não tem merda nenhuma. É impressionante, cara. Você senta aqui, o banco afunda lá atrás. Eu nunca vi banco tão porcaria igual esse aqui. Certo? Os caras fizeram um carro apertado pra caramba, que ela não é uma cabine dupla, ela é uma cabine estendida de quatro portas, né? E aí, o que que eu fiz? Olha a solução. A solução é que eu coloquei no vídeo aí, ó, pra vocês verem. Tá vendo? Olha no vídeo pra vocês verem que legal. Vocês colocam essa madeira, recorta 37 centímetros de largura por 35 de altura, certo? Aí vocês recortam e colocam nesse lugar, que vai ficar depois aqui, galera, ó, vai ficar aqui, ó. Aqui ele tem a madeirinha, um ferrinho, aqui tem um ferrinho. Essa madeirinha vai ficar apoiada nesse ferrinho e vai levantar isso aqui, ó. Tem que estar daqui para baixo, porque o peito das costas fica aqui e o lombar fica aqui, ó. Aí, galera, ó. Assim fica o encosto por dentro, ó. 39, não, 30, 37 centímetros de largura por 33 de altura. Pronto, ó. Esse aqui é o encosto do banco, ó. Certo? Isso vai ficar pela frente. Só soltar a capa, levantar a frente do banco e tá feito. Aí, ó. Pronto. Agora eu tô contente. Mas, meu Deus do céu, já tinha encomendado um banco de Evoque Dynamic, que fica legal também, mas tá difícil de encontrar, e os caras pediram 7 pau num jogo de banco, 5, é loucura. Aí eu consegui acertar esse bagulho aqui, ó. Já fez um enchimento aqui também, ó. E tá aí, ó. Ok, galera? Mais uma dica pra vocês aí. Depois de pintadinho esse banco com tinta de couro, aí eu vou mostrar pra vocês. Abraço!